Chegou o grande dia. Thiago Furacão, nem acredito. Chegou esse dia. É, galera, vocês viram aí no título e é isso mesmo, galera. Hoje é um grande dia pra mim. Eu fiz tudo, tudo escondido, galera. Tudo. Ninguém sabe. E hoje eu vou mostrar pra vocês a minha nova casa, a nova mansão do Thiago Furacão. Vocês vão estar vendo essa casa primeiro que a Thaís, primeiro que os meus amigos. Eu estou indo lá agora pra minha casa nova. E, cara, vocês vão se surpreender, porque é uma mansão, certo? O local é sensacional, pensa numa casa top. Eu vou mostrar pra vocês hoje a minha casa nova. Hoje vai ser um dia de muita surpresa, porque hoje eu vou estar levando a Thaís. Ela não sabe disso, ela não sabe dessa casa. Eu vou estar levando a Thaís pra conhecer essa casa. Primeiro de tudo, eu vou mostrar pra vocês a casa, certo? Vou fazer um tour pela casa, tudo. E depois eu vou fazer uma surpresa pra Thaís. Vou vendar ela, não sei. Vou chegar lá e falar: Thaís, essa é a sua casa nova. Cara, vou mostrar minha casa pros meus amigos. Nossa, véio, hoje vai ser um dia de muita emoção, vai ser um dia muito top. Então acompanha, galera. Acompanha, porque ó, agora vocês vão ver a minha casa nova. Galera, acabei de chegar aqui na casa nova. Mano, você tá louco, mano. É muito top. Eu vou mostrar pra vocês, ó. O carro tá aqui. Olha aqui, velho. O que que a gente tem aqui, ó. Olha o tamanho do espaço. Galera, eu vim aqui sozinho. Vou mostrar a casa pra vocês. Vou fazer um tour lá por dentro, mostrando tudo pra vocês. Depois vou trazer a Thaís. Vou trazer os meus amigos aqui pra conhecer a casa nova. E, mano, vocês vão se surpreender. Se liga. Essa é a casa nova. Você é louco, viu? Olha isso, galera. Olha isso. Ó, olha o espaço que a gente temos aqui. O carro. Tem uma piscina enorme. Uma piscina enorme. Olha isso, mano. Olha essa casa. Olha essa cena. Você é louco, filho. Aqui, ó, os portão. Tem um espergolado aqui. A nossa piscina. A casa já está mobiliada, já está. A casa já está mobiliada, está tudo pronta, galera, tudo pronta. Só entrar na casa. Véi, vocês vão se surpreender. Olha essa piscina, mano. Olha essa piscina. Que surreal, mano. Olha o tamanho dessa piscina. A minha piscina lá, vocês sabem, da outra casa, era. Cara, não devia ser mais ou menos aqui, cara, ó. Mais ou menos daqui, ó. Ali, ó. Mais ou menos dessa latinha lá, ó. E olha o tanto que a gente tem aqui. Você é louco, filho. Ó. Vou mostrar detalhes pra vocês, galera. Se liga, a gente tem um jardim lá, né? Tem a parte do gramado. Tem essa parte aqui de jardim. Já temos câmeras todas instaladas. Com a maior proteção possível. E essa é a cena da minha casa nova, mano. Olha isso. Olha isso, cara. Você é louco, pai. Aqui temos outra parte também. Que fica... Parte de... Vou mostrar ali pra vocês ali. Parte da bagunça, certo? A parte da piscina, lavanderia, ó, temos câmeras ali, que vai estar trancado. Vamos abrir, é muita chave, galera, muita chave, muita chave. E até eu acertar todas as chaves ainda, vai demorar um pouquinho. Então bora encontrar a chave aqui, ó. Com essa. Pera aí, galera. Galera, é o seguinte, a chave dessa parte aqui não está aqui nesse chaveiro. Eu vou ter que pegar o chaveiro lá dentro. Só que para mim entrar lá dentro, eu vou mostrar para vocês, né? Aí depois eu mostro aqui para vocês. Aqui fica a parte da piscina, lavanderia. Fica mais essas coisas. Mais a parte de bagunça. E agora... Ó, temos uns vasos aqui. Lindo.
as plantas. A casa é toda vidraça, ó. Ela abre essa parte, ali abre tudo. Ó, essa parte aqui também abre. A gente abre ela até o final aqui. Abre tudo, galera. Aí esses blackout, né? É, a gente levanta ele, fica a visão completa lá de dentro. E essa é a nossa casa. Sério, eu quero que vocês deixem nos comentários, eu vou ler os comentários, galera. O que, que vocês acham que a Thaís vai falar dessa casa nova, mano? Que ela não sabe, ela não sabe, ela não faz nem ideia. Eu vou fazer uma surpresa pra ela hoje. E ela não faz nem ideia, mano, ela não faz nem ideia. Eu acho que ela vai pirar, mano, ela vai pirar. Eu acho que ela vai falar, como que você fez isso? Ela vai ficar louca, mano, ela vai ficar louca. Mano, eu tô surpreso demais. Eu tô surpreso, eu tô imaginando ela na hora que ela vê essa casa, mano. Na hora que ela vê essa casa, eu acho que ela vai pirar, velho. Ela vai pirar. E, velho, vocês querem ver por dentro dessa casa? Vocês querem ver por dentro um tour completo da casa? Vocês querem ver? O que vocês acham, galera? O que vocês acham? Mano, essa cena é muito linda, velho. Muito linda. Agora, eu vou entrar pra dentro da casa. Vou mostrar tudo pra vocês. Se vocês gostou por fora, vocês não tem noção como que ela é por dentro, né? Como que ela é por dentro. Já mandei imobiliar, tá tudo pronto. Tá prontinha, prontinha, prontinha. É só a gente trazer a sopa, as nossas coisas e entrar pra dentro. Sério, vocês vão pirar agora. Mas antes de tudo, você já vai deixar o like aí, deixar muito like nesse vídeo. Vai se inscrever no canal para quem não for inscrito, porque essa é a casa nova. E hoje eu vou surpreender a Thaís aqui mostrando a nossa casa nova. E vou surpreender os meus amigos também. Eles não fazem noção. Ninguém faz noção dessa casa. Isso aqui eu fiz tudo escondido, cara. Eu armei tudo escondido. Cara, eu não tô nem acreditando. E agora, bora entrar dentro da nossa casa nova. Mas antes, se liga aí as imagens de drone que eu vou deixar dessa casa aqui pra vocês. Demorou? Thank you.